Nossa, quanto tempo acha que levou para construir isso aqui? Anos, décadas, talvez. Como mantiveram em segredo por tanto tempo? É que esse lugar, mesmo sem tesouro, é um achado. Bem que ao casar podia pensar assim. Você tem que ser um estraga-prazeres, né? Tô curtindo, mas a gente tem um objetivo, lembra? Acredite, eu não esqueci o objetivo. Eu só tô dizendo. Então tá bom. Ei, Sam, dá uma olhada. Uma forja. Com algumas espadas. Pare, seu cão imundo! Boa. Eu tava fazendo. É, não, eu sei. Tava fazendo uma coisa. Tá certo. Certo. Você é um péssimo pirata. Acha que fazia um comércio com outras colônias? Se faziam, não era nessa ilha. Senão já teriam descoberto esse lugar. Parece que encontramos a taverna local. Piratas são sempre piratas. A vista não é má. Ei. Saúde. É, saúde. O que eles estavam fazendo aqui? Quem? Os colonos? É. Quer dizer, você faz uma parceria com esses bandidos infames e... E depois? Sabe... Você descansa. Procura proteção. Toma um trago. Tem destinos bem piores. Acho que tem. Exceto ter que ver a estátua do Weaver todos os dias. Bom, meu copo secou. É, eu já ia dizer que o atendimento aqui é péssimo.
Capitão Avery, imaginava quando é que apareceria. Até uma utopia pirata precisa de um lugar para aprender canalhas. Quem é que os piratas jogavam na prisão? É uma hipocrisia, não acha? Piratas terem uma prisão? Bem, acho que todo grupo tem pessoas imbecis. O que é esse símbolo? Quem marcou esses lugares? É outro tipo de selo? Não, não que eu saiba. Invasores, talvez? Quero dizer, esses caras tiveram vários inimigos. Bom argumento. Ei, Nathan, dá uma olhada. Ah, eu tiraria uma foto minha nessa coisa, se a gente tivesse uma câmera. Ei, eu posso te desenhar no meu diário. Sério? É. Muito legal e tal, mas como é que a gente chega no prédio grande com a torre? Ei, olha só isso, tinha famílias aqui. É, então, pra onde foi todo mundo? Digo, eles foram raptados ou algo do tipo? Nathan, é por aqui. Por aqui, me segue. Ei, Sam, chega aí. Parece interessante. Já tô indo. Parece um tipo de esconderijo. É, mas de quem estaria se escondendo? Deles mesmos? Olha isso. Parece o desenho do distrito comercial. Sim, e olha. Lá está o nosso tesouro e lá está a torre. O que eles estavam tramando?
Olha o símbolo de novo. É. Sabe, se o símbolo fosse de algum grupo invasor, ele não estaria num esconderijo subterrâneo. É, o paraíso devia ter problemas. Sociedade secreta ou rebeldes? Todas as possibilidades. A saída é por aqui. É, ok. Lá vamos nós. Eu tô vendo luz lá embaixo. Minha nossa. Ei! Ah, achei mais partes da colônia. Pega toda a munição possível. Pode ter mais soldados. Acha que estão procurando a gente ou o tesouro? Conhecendo o Wraith, os dois.
Droga, mais caras da Shoreline. É nóis. Já era hora de nos pagarem direito. Eles estão aqui! Tá vendo mais alguém ou tá limpo? Acho que tá limpo. Você tá bem? É, só preciso respirar. Bem, Sam. Essa coisa tá firme? É tão firme quanto o resto desse lugar. Ah, ok, então não. Certo, certo. Tô indo. Tem mais deles lá na frente. Cuidado, cara. Você pode derrubar esse lugar em cima da chuva. Você já tinha feito algo? Não. Derrubei algum governo daqui em vilarejo, na vida. Ok. Tô vendo você! Thank you.
Sam. Ok. Valeu. Por enquanto. É melhor seguir andando. Ah, essa escada está quebrada no meio. Vamos dar um jeito. Continua subindo. Tudo bem aí atrás? A vista é impressionante. Huh?